de janeiro de 2018. 4 horas da tarde. Filmando a rua, dia chuvoso. Pessoal lavando. A dona. A dona Mirella. Aí, o pessoal trata legal a rua. O pessoal tá fazendo uma reforma ali, um buraco. Não dá pra ver o ângulo. Tem agito, aqui tem agito. Aquela casinha ali fica botando forró chato. Agora o pessoal viu que tô filmando. Aí, dançando forró. Essa é a Santa Rita do Bracuí, rua Heloína Lopes Balbino. Final de janeiro de 2018, às 4 horas da tarde, horário brasileiro de verão. E muita chuva, quer dizer, muita chuva não, muito nublado hoje. Pessoal guerreiro, lavando a rua.